E aí, tá a fim de aprovar seu filho no colégio militar? Pois eu tenho algumas coisinhas para te contar. Nessa etapa, é fundamental que os pais se envolvam profundamente na preparação do filho, estando sempre ao lado, ajudando e até mesmo muitas vezes estudando e aprendendo junto com ele. Esse é o caminho mais simples e mais rápido a ser seguido nessa trajetória que é tão longa, difícil, mas também muito recompensadora. E não se iluda que colocando seu filho num cursinho presencial você vai se livrar de todas essas responsabilidades, porque não vai. E o grande diferencial de um curso EAD de qualidade é que vocês pais, juntamente de seus filhos, vão ter acesso a todo o nosso conteúdo e todas as nossas videoaulas 24 horas por dia para poderem assisti-las onde e quantas vezes vocês quiserem. E logicamente que para aprovar efetivamente o seu filho, você vai precisar de boas aulas, uma boa metodologia e também de um material de altíssima qualidade. E foi pensando nisso que nós lançamos a segunda versão do curso online Prof. Daniel Pereira, que é o melhor e mais completo curso do Brasil. Matemática e língua portuguesa como você nunca viu. Certamente não há um curso tão completo e um material tão incrível quanto o nosso. Ah, estamos com uma super novidade. Temos agora também na plataforma videoaulas de Ciências, História e Geografia, preparados por professores especialistas com enfoque no Colégio da Polícia Militar, além de que disponibilizamos aí para essa galerinha que vai prestar esse concurso também a correção de redações. Lembrando que as nossas aulas não são produzidas de qualquer forma. Aqui a qualidade é profissional. Nossas videoaulas são preparadas, gravadas e editadas com todo o carinho e cuidado do mundo, de modo a garantir a melhor experiência de aprendizagem para o seu filho. Além disso, vocês alunos e vocês pais terão contato direto comigo, tanto para discutir o desenvolvimento e o desempenho do aluno, como também para retirada de dúvidas. E ainda tem mais. Você pode fazer a assinatura do curso no plano mensal, com pagamento recorrente todos os meses e possibilidade de cancelamento a qualquer momento, caso você deseje, sem multa alguma, ou também no plano anual, com pagamento uma vez ao ano e um super desconto na assinatura. Lembrando ainda, galera, que nós oferecemos no curso, em qualquer um dos planos, uma garantia incondicional de 7 dias. Se de repente seu filho não se adaptar às aulas ou mesmo não gostar do curso, nós devolvemos dentro desse prazo todo o seu dinheiro sem discussão alguma. Não há mais razão para não vir estudar conosco, não é mesmo? Então, se você está afim de acompanhar seu filho nessa jornada e entrar nessa batalha junto com a gente, eu te convido agora mesmo a fazer a matrícula do seu filho aqui no curso e garantir a aprovação dele no Colégio Militar. Não perca mais tempo, faça a matrícula dele agora e vem!